Qual a melhor posição para dormir e não roncar? Gilberto, muito obrigado pela sua pergunta. A melhor posição é de lado, pois quando você dorme de barriga para cima, a mandíbula despenca e bloqueia a passagem do ar na região orofaringe, gerando um ronco. Se você estiver dormindo de lado e mesmo assim estiver roncando, eu recomendo que você procure um tratamento especializado aí na sua cidade, na sua região, para tratar o ronco, porque o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Para você conhecer as formas de tratamento do ronco e da apneia do sono, eu recomendo visitar meu site, drpaulocoelho.com. Lá tem vários aplicativos que vão lhe ajudar e vão lhe orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.